Olá gente de YouTube, como está todo bem? Bom, o vídeo de hoje se trata de algum gameplay e se inscrevam 4 e sobre história. Y de um grupo de amigos que tem que se lama fãs já o suor de Y encontrei um texto que isso guest no amigos del grupo algumas coisas del vídeo la saque de esse texto e que alguns créditos vão a guest sem nada mais que dizer empezemos. Em el año 2021 se criou a banda antes conhecida como Tempo Int Project. Depois de uma peleia entre fãs Jaws e Y Point se criou a banda. É o primeiro nome de fãs Jaws World de qual era a banda. É o tempo de 20 anos se criou os dois primeiros membros foram fãs Jaws e Y Luiz. Nos próximos anos se foram os Nenlaw. Guest. Eja Cox 25. Boster. Thiago. João Glowing. Agoti. Sheop. Toxic. Ed. Bendy. Fred. Y Felix. É o 31 de janeiro se criou la roupa 3D de Roblox, algo meio raro la verdade. Y também é neste ano se dió conhecer uma peleia que nunca acabou. Y esta es. De Guest 2 vs Sara. Guest se encontrava jogando PLS do Nightmare hasta que viu o chat. Y havia muitos pão de que lido nem Robux. Guest se acercou. Y lidijo. Guest. Oit banearan se seja spameado. Usuaria random. Já. La usuaria em peso a burlar-se de Guest. Y lidijo que tenha um canal com 200 subs. Lamado Sara sublinhado RBLX. Guest reviso. Y imediatamente se deu conta que mentia. Guest. Do este canal Nesiqueira tiene é o mesmo avatar, Sara, eis porque estou em la cuenta de mi prima lhe envia soli. Guest acepto. Y apenas se saiu para entrar em sua outra cuenta ali cancelo la amistad pero luego viu em real canal um short insultandolo. Guest no siva de já quedar assim. Y junto a la banda de Aeron tantos disparos de denúncias que um dia desconhecido era um dia normal desfrutando de Roblox em especial RHS hasta que legal é o líder fino cocodrilo Vinci. Vinci, banda Point acaba de ser memes. Guest, que? Dias depois, Guest, camina por um server. Y se voltei a ver alguém espera esse expoente. Guest, ideia, que tal se um filtro. Y intento destruí-los desde dentro. Amigo de Point é esses Guest agarrando. Point. Guest da te conta Vinci's malvado. Guest, espera ora aquilo pienso se. Vim sempre me amolestado hasta me borro las texturas de Mioque de Sonic. Byte excepto de borrar texturas de Mioque de Sonic. Point, unete a nós outros. Y não derrotaremos a Vin. Guest, se temos que acabar com El, Byte. Point, teme base. Mente de Guest. Base grátis um dia depois, Discord, Slenglow, Chicos Pienso no Emia Point. Guest, Lumadas. Slenglow, Luas RHS esse mesmo dia Point, Xiguest. Guest, que paso. Point, segundo Slen disse que nos has estado mentindo. Y que em algum momento nos traicionarás é certo. Guest, Enope. Point, entonces por que audicioso? Guest, uma larga explicação falsa depois. Point, HMM pero pruebas de Slen. Guest, bueno me descobriste se sou de Alteão de Vinci me infiltre para derrotá-los mais rápido por certo. Slen cagaste se sale chance Lenlow de la banda ali a mesa. Point, Y Point a Guest um acordo de paz depois. Point, vuelve a la... Traz uns meses deu o sentimento com Point. Guest agrega um amigo Tobial server. Y termina convertendo-se em inimigo qual intento a ser uma raid que fui detenido graças a Guest 2. Outros meses depois, funaram a outro Tobi por cringe. Isso envolveu depois de um tempo vários meses. Este sucesso me lo manda um subscriptor. Actualmente no meu coelho é o nome me lo mando os sucessos de uma cuenta que tenia antes em Discordes quando me comente. Y insulte a mim mesmo. Não tenho os grandes sorte de nada até o caso pero no mas se los digo.
Esto es normal. Alguns de La Banda tiene en su canal de YouTube no encontré a todos, pero estos fueron los que encontré. Esto es normal, pero triste. Todos los miembros de fans já o suor ou não jogam juntos solo se juntam 3, o 4 e 2. Muy bien, en esta parte del video tuve que usar mi voz porque quería que la de Link descansara a mi personaje, pero la verdad es que no hay. Jijija. Sí, en esta parte sí hay algo que decir. El único ship que he encontrado en esta parte, que esta para mí es la peor parte del video, es el ship de Vinci con Guest, o sea, Fancy House, pero no me gusta, la verdad. Hay más ships, pero me da pereza contar todos. Sigrid fez tipo que se peleava com Vinci. Hasta uma vez no Doxeu. Como pesou esta peleia? Tudo saber ele se assim de todo com seus renders. Mundo Vinci é uma série criada por Lincoln, a Vinci Nacional. Principalmente de Vinci. É tipo a banda. Aún no hay un contexto claro de que se trata la serie. Pero supuestamente es de que la banda intenta derrotar a Sara. Pero primero hay que conseguir a todos, ya que todos están esparcidos por ahí y es imposible. La verdad, bueno, otro de los creadores son los renders, como por ejemplo como Michelle, Wendy, Elías y etc. Los renders son un tipo especial, tipo de dibujo de un personaje, pues sí, además de la banda todos tenemos todos. No voy a mostrar todos porque ya está, no quiero ponerlos, la verdad. Capaz que en otro momento, solo se lo quería decir. Los renders pues son eso, estos renders son hechos por Chelp, todos secos. Bendy y Elías. O vídeo se está acabando e está es la última parte. Los últimos anos se foram até Gabriel criou Y e o irmão Tabiel enche de Penharol. Bueno, gente, espero que les haya gustado o vídeo. Se querem que haga uma segunda parte, apenas que este vídeo deja 20 likes. Bueno, eu fui Lincoln, enche de Nacional Y. Nos vemos hasta la próxima. Tchau.